Está certo, 3 a 3.
Yeah!
Exato, Léo.
Apoyar a Pelé! Fora!
Vamos lá.
Quando é a construção é mais difícil. E... Vai, tudo mal. Quintela sai. André sai. Quintela sai. Desculpa. Deixa-me ter primeiro, André. Deixa-me ter primeiro e depois é que faz. Deixa-me ter primeiro. Bruno, estás lá sozinho, Bruno. Thank you.
Bruno,
constrói, constrói, constrói. Yeah.
Hey, come on,